what I would have done. Tira tá outra vez. Vou ver que ele tá boy. Oi, o meu dedo. Oh, oh, na. Dá pra dizer até. Olha você ali tá, cai ele entra. Tidak dapat fazendo setenha. É good, tá? Tô aqui, Tito. Tito. Dali. Tô aqui, Tito. Ó, pinindot. Hindi. Tô aqui, Tito. Tito. Sino sinibig? Sino sinibig? Sino sinibig? Sino sinibig?